mais uma daqui. Ali. Aqui, ó. Matado. Ô, Léo. Isso é bom você fazer um vídeo pra você postar, ué. Ah. Nada com essa cara dele de viado, não vou não. E cadê a camisa? Cadê a camisa? Eu brinco, faz brincar com você, ele tá com os outros lá. Ó, essa escada tá errada aqui, ó. E subir nela. Ó, aqui não tá travado e aqui tá. Ixi, rapaz, tá bamba. Já tô sem raspar esse peixe aqui já? Não, sem raspar. Raspar que. Não tem que subir nela não, mãe. Se brincar, vai fazer a mãe chorar. Aí sim, meu garoto.